Olá, turminha! Eu sou o professor José de Assis e nesta videoaula nós vamos aprender a instalar, configurar e gerenciar o banco de dados MySQL da Oracle no Linux. Este banco de dados pode ser usado em uma rede local ou em um servidor web dinâmico. A partir do Debian 9, o banco de dados padrão do repositório Debian passou a ser o MariaDB. Então, esta videoaula ela vai ensinar a instalar o MySQL da Oracle no lugar do MariaDB. Por isso é importante você ter aqui a versão Debian 9 ou superior instalada aqui no VirtualBox e acesso à internet. Se você quiser também pode estar usando outra ferramenta de virtualização ou até um computador real. Para instalar o MySQL da Oracle, o primeiro passo é acrescentar o repositório oficial no Debian. Então, a gente vem aqui no site do MySQL, mysql.com, aqui em Downloads. Muita atenção, a gente tem aqui MySQL Community Edition, é aqui que a gente vai clicar, versão free do MySQL. Aqui em cima a gente tem o repositório Ian, que é o gerenciador de pacotes no mundo Red Hat, no CentOS também. E aqui o repositório apt, que é usado no mundo Debian e derivados, como por exemplo o Ubuntu. Eu vou clicar aqui em apt repositório. A gente tem aqui as distribuições que são compatíveis com este repositório. E aqui a gente clica em download. Muita atenção agora, o pacote que eu quero instalar é esse aqui, MySQL apt config, esta versão. Caso tenha aí uma versão superior, não tem problema. E a gente clica aqui em download. Aqui eu tenho a opção de fazer o login ou apenas executar o download. Se eu clicar aqui, eu vou fazer o download deste pacote Deb aqui no meu computador Windows. E o que eu quero, na verdade, é fazer o download direto no meu servidor. O que a gente vai fazer aqui, então, é anotar este endereço aqui embaixo para fazer o download direto do nosso servidor Linux. Eu vou aqui, então, voltar ao servidor Linux e vou digitar aqui o comando wget dev.mysql.com/get/mysql-apt-config 0.8.7-1 ao.deb. Muita atenção aqui, um espaço, um pontinho errado, já não vai dar certo este download. O comando wget, então, ele é usado para a gente fazer direto aí o download a partir de um link. Perfeito, vou aqui dar um Enter. E tenho aqui o download deste arquivo. Vou limpar a tela, ls. Nós temos aqui então um pacote que vai acrescentar a distribuição Debian, o repositório oficial do MySQL da Oracle. Eu preciso aqui instalar este pacote. Para instalar este pacote na distribuição Debian, a gente usa o comando dpkg-i e o nome aqui do pacote, MySQL apt-config.deb. Mais uma vez, caso tenha uma versão mais atual desse repositório, pode instalar. O raciocínio é o mesmo. Vou aqui pressionar Enter. E nesta tela aqui nós vamos personalizar o que a gente vai instalar deste repositório. Temos aqui selecionado o MySQL Server. Eu vou aqui pressionar um Enter. E a gente pode aqui instalar algumas versões anteriores, algumas versões futuras. No caso aqui, eu vou instalar a versão 5.7. Ok. Aqui nesta linha de baixo, eu tenho ferramentas e drivers, que são ferramentas que a gente normalmente usa no desenvolvimento de projetos de banco de dados. No nosso caso aqui, nós vamos usar este servidor dentro aí de um servidor web ou em uma rede local. Então aqui eu não vou instalar essas ferramentas e esses drivers. Nesse caso eu aperto aqui Enter e desabilito. Vou manter aqui também desativado a visualização dos pacotes.
Vou aqui selecionar, por fim, o OK e pressionar um Enter. Ok, muita atenção agora, muito cuidado. Eu aqui apenas configurei o repositório do Debian, acrescentando aqui o MySQL da Oracle. Eu ainda não instalei aqui o MySQL. Eu vou aqui limpar a tela. E se eu aqui digitar o comando para instalar o MySQL sem atualizar o repositório, eu vou estar instalando o MariaDB, que é uma versão fork do MySQL e é padrão agora nos repositórios oficiais do Debian. E não é o MariaDB que eu quero. Então, eu tenho que obrigatoriamente aqui, antes de instalar o MySQL, atualizar o repositório do Debian. Não esqueça deste detalhe. Então, aqui eu vou digitar o comando apt get update. Enter. Ok, percebam aqui que ele atualizou o repositório MySQL. Agora sim a gente pode instalar o servidor MySQL aqui no Debian. Eu vou aqui limpar a tela e digitar o comando apt-get install MySQL-server. Enter. Continuar sim. Bom, aqui ele está pedindo para a gente escolher uma senha do usuário administrador do banco de dados. Mais uma vez aqui, muita atenção. O administrador do MySQL, ele também se chama root. Mas este root do MySQL não é o root do servidor Linux. Aqui você escolhe uma senha. E OK. Digita novamente a senha. E OK. Perfeito, está instalado aqui então o MySQL Server da Oracle no Debian. Eu vou aqui limpar a tela e digitar o comando systemctl status mysql.service. Enter. E ele mostra aqui que o MySQL está rodando. Para a gente sair daqui, se eu quiser parar o serviço, eu digito o comando systemctl stop mysql.service. Enter. Mais uma vez digitar o comando systemctl status. E aqui o serviço agora está parado. Ok? Se a gente reiniciar o servidor Linux, e a gente digitar aqui novamente o comando systemctl status mysql.service, a gente percebe aqui que, por padrão, quando inicia no Debian, ele automaticamente ativa este serviço. Clear para limpar a tela. Se você quiser desativar este serviço na inicialização, você digita o comando systemctl disable mysql.service. Mais uma vez aqui eu vou dar um reboot no servidor. E novamente aqui digitar o comando systemctl status mysql.service. Percebo agora que o serviço não inicia junto com o Debian. Para que o serviço volte a iniciar junto com o Debian, caso o servidor reinicie, a gente digita o comando systemctl enable mysql.service. Enter. Mais uma vez aqui um reboot. Vou digitar novamente aqui systemctl status mysql.service e o serviço inicia junto com o servidor. Perfeito. Caso você precise alterar, por exemplo, algum arquivo de configuração do servidor MySQL, você pode reiniciar o serviço digitando o comando systemctl restart mysql.service. Enter.
esse comando ele reinicia o serviço do MySQL. Mais uma vez aqui verificando, o status está ativo aí rodando perfeitamente. Ok. Bom, eu vou novamente aqui limpar a tela e para acessar o servidor MySQL, a gente digita aqui o comando mysql-u espaço root -p. -u de user, root que é o administrador do banco de dados e -p para fazer a autenticação com a senha que você criou na instalação do MySQL. Enter a senha que você criou na instalação. E agora a gente está dentro do MySQL, aqui no console do MySQL. A gente tem aqui alguns comandos. A linguagem SQL é uma linguagem universal. Eu vou aqui pressionar a combinação de teclas Ctrl L para ele limpar aqui a tela. E o comando show databases, para a gente verificar quais são os bancos de dados que estão aqui instalados. Eu posso aqui criar um novo banco de dados com o comando create database. Por exemplo, eu vou aqui criar um banco de dados chamado WordPress, create database, WordPress, enter. Na linguagem SQL, a gente sempre usa no final o ponto e vírgula. E também vou criar aqui um banco de dados, create database, dbinfox, ponto e vírgula. Em um servidor de banco de dados, a gente pode ter vários bancos de dados. Mais uma vez, Ctrl L e mais uma vez o comando show databases, ponto e vírgula. Criei aqui então o banco de dados dbinfox e o banco de dados WordPress. Para sair aqui do console MySQL, a gente digita a combinação de teclas Ctrl D, voltando aqui para o shell do Linux. Perfeito, instalamos aqui então o servidor de banco de dados MySQL da Oracle aqui no Linux. Na segunda parte desta aula, nós vamos deixar o MySQL mais seguro, aprender a criar e gerenciar usuários, aprender a fazer um acesso remoto, usar o Workbench e criar e restaurar um backup. Por hoje é só, sucesso a todos!